Metida de bola ali pro companheiro. É bom quando o cara tem esse instinto de atacar o espaço e fazer a corrida. Tempo de cabeça! Caraca, goleiro! Defesa do goleiro! Uhum. Até sorriu depois dessa. Uhum. Acho que nem ele acreditou na defesa. Ninguém acreditou. Ah, na cabeça do goleiro. Uhum, comemora. Vai, vai, isso, boa. Parabéns.